minasan, alguém que desca. Saí à procura de um supermercado, né, para ver se encontrava algum aberto. Encontrei vários fechados, vários supermercados fechados, vários departamentos comerciais fechados. Aqui temos mais um mercado fechado. Pode ver que aqui o estacionamento está todo vazio, não tem uma alma viva, um carro aqui, só o meu. Hoje de manhã esse supermercado estava aberto, agora ele fechou, né? Acho que, não sei o horário que fechou. Ah, tá escrito ali. Ele só funcionou até a 1h da tarde e fechou por causa do tufão que está por vir, né? Se vai passar muito forte ou não, eu não sei, mas a previsão é de que vai passar o tufão forte e está tudo em estado de alerta, né? Então, pessoal, olha aí, comércio que estava aberto está fechado agora, estava aberto até 1h da tarde. Então, isso quer dizer que ainda vem chumbo grosso por aí, né? Vamos aguardar e orar a Jesus para que Ele proteja todos nós, né? Gente, tá todo mundo com medo desse tufão. Daí eu encontrei aqui um supermercado aberto, porém está faltando bastante mercadoria. Principalmente as comidas prontas, né? Bom, eu já peguei aqui o que eu precisava aqui no mercado, né? Que é uma misturinha para janta. E já vou correndo para casa, né? Tem que ficar em casa, porque a gente não tem noção de como vai ser esse vento. O vento forte jogou aqui no meio da pista uma madeira e eu vou tentar tirar ela daqui porque está perigoso para os carros que passam. Olha o tamanho da bicha aqui, ó. Parece até uma cobra, mas não é, é uma madeira. Vou tirar ela daqui, é um bambu. Ainda bem que é leve. Bicho, caiu. Cheguei aqui em casa agora, então é melhor ficar dentro de casa quietinho, né? Porque a gente não sabe o que pode acontecer. Até a televisão mesma está pedindo para que as pessoas não saiam para fora de casa, né? Então vamos aguardar aí os acontecimentos e orando para que Deus, né, proteja a todos nós. Porque tem região que já está assim, desse jeito aí, já está mostrando na televisão que está bem atingido algumas regiões do Japão. Pede para as pessoas não ficarem saindo de casa, se terem cuidado, né?